estava. Opa, de que lado vamos lutar? Boa pergunta. Vamos facilitar para vocês. Se forem inteligentes, fugirão daqui. Nem sonha. Vamos nessa! Já chega. De nada. Modo super dino. Vai me pagar por isso. Eu vou acabar com você. Disparar laser! Agora chega! Você está meio fora de forma, não acha? Recebeu agora? Afastem-se. Jamais gostei da cor amarela. Ranger amarela, chegou a hora de dizer adeus. Kira. Eu não. Está pronto? Estou. Modo super dino! Eu voltarei. Desativar. Kira! Está tudo bem? Estou. Estou ótima.